ultrapassado o portal da existência, Ísis e Néftis me conduzem à sala de audiências do Tribunal de Osíris. Então saúdo os deuses porque conheço a todos. Enquanto isso, Anubis pesa o meu coração na balança da vida, cujo resultado é devidamente registrado por Ptah. Maat, com ternura e júbilo, me oferece a pena da verdade e da justiça, e solicita a Ísis e Néftis que me levem à presença do Senhor de Amentete. Este me acolhe no seu reino cósmico e declara que meu nome é Osíris Triunfante. Faz pedras.